Hoje ela não foi na biblioteca porque a moça tava limpando. Pois é, né? A gente vai desenhar a nossa atividade. Hoje o Cauã vai fazer uma atividade com um livrinho dos dinossauros. E daqui a pouco a gente tem que ir para a escola. É, porque daqui a pouco tem que ir para a escola. Ele vai almoçar daqui a pouco, né, filho? Ele tá fazendo a ponta no. Tá aprendendo a fazer a ponta no lápis de cor. Olha só, deixa a mamãe te ensinar. Tem que concluir a rodada, ó. Ela tem que rodar toda, ó. Tá vendo? E tem que continuar rodando. Senão a gente não consegue. Ó. Caiu um pedacinho aqui. É, porque tá quebrado esse lápis de cor todo. Pronto? Pronto. Mamãe conseguiu Fica fazendo rosa. pequenininho. Ah lá, ó. TV Jenny chegou. TV Jenny chegou. Dá oi. TV Jenny! A gente não foi na biblioteca porque a moça tava limpando. É, a gente ia lá na brinquedoteca hoje. Com o Descemos pra ir com o Digui. amiguinho dele, mas a moça tava limpando. Aí a gente É. teve que voltar, né, filho? Faz uma Não parte. bate, senão quebra o grafite, entendeu? Aí a gente, quando fizer ponta, essa pontinha sempre vai cair, porque vai estar quebrado por dentro. Ó, hoje a gente vai fazer uma atividade bem legal do dinossauro, do T-Rex, né, filho? E olha meu nome, Cauã. É, calma. Mês de aniversário, T-Rex. Isso. Você gosta de estudar? A TV Jane tá perguntando. Gosto. Você gosta de fazer atividade da escola? Sim. Adora. Final de semana passada, ele não teve atividade para casa porque ele não foi para a escola na sexta-feira. E aqui a atividade sempre vai para casa na sexta-feira. Aí ele tava dodói, né, filha? Ele não pôde ir para a escola, então ele não fez atividade, não teve atividade para ele fazer. Aí a gente comprou esse livrinho, né, de atividades para ele poder fazer algumas atividades enquanto ele tá em casa. Porque tá jogando muito videogame, né, Cauã? Tá vendo muita televisão. E não dá, né, filho? E muito celular, então não pode. Então a gente tem que fazer outras atividades. Porque queima vista. Queima vista, isso aí. E a luz. Olha lá, ó. Não pode assistir televisão muito. Também não pode jogar muito videogame, senão dá problema na vista, né? E também não aproveita, né? Não brinca de outras coisas, que é legal também brincar com outras coisas. Dá um oi pro pessoal que tá entrando na sua live. Olha lá, ó. Tem 14 pessoas assistindo. Já deu. O que que a gente vai fazer hoje à tarde? Um bolo de quê? Bolo de pão, fala pro pessoal. Pessoal, vocês já comeram bolo de pão? É muito gostoso, né, filho? É com pão dormido, gente. A gente hoje vai fazer um bolo de pão de tarde. E amanhã a gente vai fazer um bolo de morango. É, amanhã, né? Primeiro a gente tem que comer um bolo de pão, depois para outro, depois fazer outro bolo. Ó, todos os seus lápis estão apontados. Vamos tentar? Então vamos. Vamos naquela parte de seguir o dinossauro, que a gente não mostrou. Como assim na banca de TVGM? Peraí! Tem uma coisa aqui. Sabe o que que é esse? Vamos ler. Carnotauro. Carnotauro foi um dinossauro que viveu na América do Sul há 100 milhões de anos. Popularmente conhecido como touro carnívoro. Sabe por que que ele é touro? Porque tem dois chifrinhos ali, ó. Igual o touro. Em referência aos seus chifres. Possuía focinho curto e dentes afiados. Igual o T-Rex. Igual o T-Rex, só que ele era mais bravo. Esse aqui é o plesiossauro. Vamos ver como é que ele é? Foi um réptil gigante e carnívoro que viveu por todos os oceanos há 65 milhões de anos. Possuía um focinho curto, porém a boca tinha uma grande abertura. Alimentava-se de peixes, viu? Ele comia peixes. Tá vendo? E ele tinha um pescoço alongado, ó. Ele morreu? Meu filho, todos os dinossauros morreram porque caiu um meteoro.
Entendeu? Um meteoro bem grande, tem a marca dele lá no México, no oceano, lá no O México. T-Rex morreu. E aí matou todos os O dinossauros. T-Rex morreu. É, morreu. Ah lá, TVGN não gosta de peixe. Você gosta de comer peixe? Você gosta? Você também gosta, você adora comer peixinho. Eu não gosto desse peixinho do mar. Tá bom, então vamos pintar? Peixinho do mar não pode comer. Pode comer, é uma delícia. A gente só não pode matar tudo. Tem que matar o que a gente tem que pescar o que a gente for comer. Ele é muito alto. Olha como que grande. Olha o tamanho do rabo dele. É, vamos pintar ele? De que cor Vamos! você quer pintar o Carnotauro? Pode. Cauã, sabe quanto de altura ele tem? Sim. De 7 a 9 metros. Ele era muito grande, Cauã. Tamanho de um prédio. Eu vou pintar ele de verde. Vamos lá? Então vamos. Vamos. O aniversário dele é só em maio, TVGN. Aniversário dele é dia 19 de maio. Né, filho? Ficou cheio. Você vai fazer quantos anos dia 19 de maio? 4 anos, né? Ele tá com 3, ele vai fazer 4. Meu aniversário vai ser do Sonic. É, ele tá querendo um aniversário do Sônico. Eu já falei para ele que esse ano não vai dar para fazer festa, né, filho? Então a gente Como? vai combinar uma festa ano que vem. Né? Quando a gente voltar para casa. Mas esse ano vai ter bolinho, não vai? Bolinho com docinho, cantar parabéns? Sim, vamos cantar parabéns. Vai ter bolinho e docinho. Mamãe vai fazer um bolo do Sonic para você então, tá bom? Ian? Não, a gente vai estar aqui em Santos ainda no seu aniversário. Por isso que a gente não vai fazer festa, filho, porque não tem como a família vir, entendeu? É muito longe. Não tem como seus amigos de campus virem, a família. Então, a gente, né, vai deixar a festa. A gente já combinou isso. A gente vai deixar a festa para o ano que vem. Mas vai ter bolo esse Mamãe, ano. Vai ter Noah esse ano. Vai ter bolo. Ah, mas a gente, infelizmente, esse ano vai ter que ser, né? Porque a mamãe esse ano, né, e papai não tá podendo, né, filho? Muita coisa para fazer. E esse ano tem o quê? Ah, é uma carinha que a TVGN mandou para você, ó. Uma carinha de assustado. por quê? Por quê? Não sei, vamos ver. Ah, tá, vai ser aqui, olha assim. Ah, o aniversário de Cauã, não sei. A gente ainda tá vendo. Porque a gente tá achando que a gente vai em algum lugar, levar ele em algum lugar aqui perto. Pra poder levar o bolinho, né? Com a velhinha e os docinhos. Mamãe vai mandar fazer um bolo do Sonic pra ele. Que ele queria muito uma festa do Sonic esse ano. Tem que ir rápido. E a gente vai poder. E a gente. Vamos pintar com a mamãe. Você não tá pintando? Pega o outro verde pra ficar colorido. Ali, ó. Isso. Agora ficou verde escuro. Aí a gente vai fazer um bolinho do Sonic pra ele. Com os docinhos. E a gente vai levar ele num parquinho. Entendeu? Eu acho que vai ser de dia, deve ser final de semana. Provavelmente a gente vai no sábado. Aí a gente vai poder ir, vai com os amigos nossos também, que tem o um amiguinho dele, né? O Noah, que é o amiguinho dele, Da para poder da escola. escola, para poder cantar parabéns para ele. Mas a gente vai filmar, a gente vai postar aqui o aniversário dele desse ano. O ano passado foi de qual, filho? Seu aniversário? Foi do Santiago dos Santiago. Mares, né? Ano passado a gente fez festa para ele, foi do Santiago dos Mares. Chamamos amigos, né, filho? Tio Fernandinho, tia Valéria, com Fernandinho e Pietro. Ano passado? Eles estavam lá, trincaram com você. Teve Bento, teve Alice, né? Bento? Teve Ayla. Ai, ela É. é minha amiga. Ela me bebia, não é? Teve Arthur, seu primo.
Arthur? Arthur foi, você não lembra, não? Ai, meu Deus! Teve... Ian que não foi no seu aniversário ano passado. Por quê? Não sei, pergunta a ele. Se a Larissa não deixou ele ir, eu acho. Isso, Santiago dos Mares é do Nick Júnior, mas passa na Netflix também. A gente assistiu na Netflix. Né, filho? Não. Calma, adora Santiago dos Mares. Mamãe vai fazer outra ponta. Calma aí. Quebrou, tem que pintar devagar. Calma aí. Aqui tem outro marrom, ó. Tem que fazer a ponta. É, quebrou a ponta. Quebrou. Aqui, vai. Obrigada, mãe. De nada, vai. Eu vou pode pintar. Ele tá pintando bem colorido, sabe, gente? O Carnotauro. Cauã adora fazer atividade da escola, adora colorir, né, filho? E ainda tá bem gripado, tá tossindo, Bess, né? Não precisa tossir pra todo mundo vir, não. Mas já melhorou, ele teve muita febre no final de semana, agora ele tá melhor, sabe, gente? Ele teve febre, aí teve aniversário do Noah, amiguinho dele, né? Final de semana que a gente foi lá, né, filho? Aí eu tive que dar dipirona pra ele, porque senão, tadinho, ele não ia poder ir no aniversário. Aí a gente deu dipirona, ele passou bem o aniversário todo, brincou, cantou parabéns pra Noah. Aí, quando chegou em casa, teve uma febrezinha. Mas aí, no domingo, ele já amanheceu melhor, graças a Deus. Né, filho? Daqui a pouco, ó, já são 10h58. 11 horas, né? Daqui a pouco a gente vai ter que parar para almoçar. Tá bom? Que ele entra na escola daqui a pouquinho. E ontem teve... Ah, vai ter dia das mães na escola, né, Calma? Dia das mães tá chegando. Ah, lá, ó, a TV Gênio tava na live do Bento. Bento e tio Felipe, né? A gente assiste ele também, né, filho? Ele é amigo do Cauã. Tio Felipe, pai dele, é amigo da gente, meu de Renato. Cauã conhece. O Bento é meu afilhado. O Bento é afilhado, meu afilhado. O Bento é afilhado da mamãe. Mamãe é dinda dele. Sabia que mamãe é dinda do Bento? É. Mamãe é dinda do Bento, dinda de consagração. E a minha agenda é de Ana Flávia. A mamãe e o papai. A minha agenda é de Ana Flávia. Câmera contando. Que legal, ó. TV Gene falou que vai ter no sábado, agora em maio, novo episódio do Mascote Coelho Roberto e Robertinho no sábado, viu? Na TV Gene Camaçari. Que Mamãe, legal. olha o meu desenho. Olha. Tá ficando bem colorido, né, filho? É, pinta comigo, não vai me ajudar? Vou te ajudar. Vou pintar então um pouco de azul. Tô achando que tá faltando azul. Aqui, Fica ó. bem colorido. Ó. E roxo. Esse aí é azul marinho, né? Marinho. Azul marinho. Pinta um pouquinho de azul marinho. Ah, não, esse é roxo. Né? É roxo. Não achei que era azul marinho, mas é roxo. Marinho, Cadê o azul marinho? Não, esse é roxo também. O azul marinho é esse aqui, ó. ei, Tá? eu tenho dois azuis. É. Ah lá, ó. É, aqui tem o trem e o navio, aqui pertinho. A gente mora perto do Porto de Santos. Aí aqui a gente consegue ver os navios chegando no porto, né, filho? Olha, É um navio grandão lá ali, né? É, eu dá tô pra... vendo você. Sim, dá pra ver o navio e dá pra ver o trem também aqui. E o C, mãe? E o C, é, porque aquele ali é o MSC. É um navio de cruzeiro. A gente mora aqui perto do Porto de Santos, então a gente vê os navios chegando e partindo. E eles dão uma buzina bem alta, né, filho? Você pode me emprestar? Posso. Eles dão uma buzina bem alta, a gente ouve daqui.
Bem alto assim. Pá! É assim mesmo. É isso aí. Difícil é dormir de noite, porque eles entram e saem o tempo todo. Os trens também. Entram e saem o tempo inteiro ali. E aí eles buzinam. E aí a gente está de madrugada e a gente ouve a buzina deles. De madrugada quando a gente acorda? De noite, né? De noite a gente às vezes ouve a buzina deles. Quer pintar? Pinta então. Nossa, esse dinossauro tá ficando... É, aqui choveu bastante ontem, né? Choveu bastante, aí a gente... o Renato saiu pra fazer compra, pegou chuva. Não! Ele foi trabalhar agora. Não, hoje ele foi trabalhar, seu pai. Mas eu tô falando ontem à noite, quando ele saiu pra fazer compra, tava chovendo, não foi? Tava chovendo bastante aqui, choveu muito. E caiu uma chuva boa aqui. E aí... Na Bahia deve estar para chover também, porque parece que vai cair chuva em boa parte do Brasil. Lá em Campos também. Lá em Campos também, né? Lá em Campos é o nosso país. Nossa cidade, né? Nossa cidade. Campos, Rio de Janeiro. É melhor a gente pintar com esse. Você gosta de pintar com giz de cera? Sim. Você prefere giz de cera ou lápis de cor? Eu prefiro o giz de cera. É porque o giz de cera é mais grossinho também, né, filho? Aí é mais fácil pra pintar. Terminamos! Terminamos! Deixa eu pintar aqui, ó. Barriguinha do dinossauro. Tô faltando. É um pedaço da perna e a barriguinha. Né? Também, tá. Mas vai pintar. Tá bom. Tá bom. Tá, tá, tá. Vamos mostrar pro pessoal como ficou o Carnotauro? Vamos. Olha, pessoal, o Carnotauro de Cauã. Ele ainda tá aprendendo a pintar, gente. Tá borrado porque ele ainda tá aprendendo, mas daqui a pouco tá show, né, filho? Show. Vamos pintar outro. Vamos pintar esse daqui. Vamos trocar. Olha esse daqui. Olha esse. Mais legal. Mais qual você quer ver? Olha, diferente esse mamãe não conhece não. Esse é o quê? Dimetrodonte. Vamos falar sobre ele? Foi um predador quadrúpede que ele andava, ó, nas quatro patas. Igual cachorro. Sabe cachorro? Uhum. Cachorro quadrúpede. Ele faz assim, ó. Isso. Foi um predador quadrúpede que viveu há cerca de 260 a 280 milhões de anos na América do Norte. Sabe a América do Norte onde tia Valéria mora? Sim. Então. E tem Europa. Ele? Tem ele? Não, tinha ele. Ele já morreu porque os dinossauros foram extintos, né? E filho? Ele caiu um meteoro. Caiu um meteoro. Igual o filme da Patrulha Canina 2. É, só que o meteoro da Patrulha Canina não acabou com ninguém, né? Não. A Patrulha conseguiu, a Sky conseguiu deter o meteoro. Mas nesse, na vida real, o meteoro caiu na Terra. E exterminou todos os dinossauros. E a Sky conseguiu deter um meteoro gigante! É. Ele ainda não estuda matemática, TVGN. Ele ainda tá aprendendo os números, ele ainda não sabe todos os números, né, filho? C-A-U. Isso é letra. Tá? Número é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esses que são os números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20. Não, 16, 17, 18, 8, 19, 20. 20. Muito bem. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 29, 30. Tá bom, todo mundo já viu que você sabe contar. Vamos embora. E sabe mais ou menos, né? Ainda tá aprendendo. Vamos lá. Vamos lá? Quer pintar? Quero! Aí, ó, a mãe tem mais de falar, né? Comia peixes. O dimetrodonte, ele comia peixes, répteis. Sabe o que é réptil? Lagarto. É um réptil. Você não gosta cobra de lagarto. É um réptil. Hã? Você não gosta de lagarto. Não, eu não gosto de lagartixa. Mamãe tem uma boa lagartixa. Né, filho? O que é isso daqui?
esses carinhos. Ah, ele tá falando que ele tá com sono. Vamos terminar. Possuía grandes espinhos nas costas e dentes de vários tamanhos, tá vendo? Ele era um lagartão aqui. Ele era um lagartão, ó. Tinha um espinho nas costas, ó. Legal. Mas ele morreu. Todos morreram, filho. Todos os dinossauros. Esse. É. Pescossauro, que ele tava lá na terra e morreu. É, chega pra cá. O pessoal não tá te vendo. Aí. Muito bem. Uhum. Tem alguém que tá querendo almoçar? Vamos almoçar? Não. Olha lá, 11 horas. Mamãe precisa fazer o almoço. Precisa terminar o almoço. Depois a gente pinta. Vamos dar tchau pro pessoal? Tchau, pessoal! Tchau, pessoal. Até mais tarde. Nossa, eu tô vivendo a pessoa da terra. É, porque hoje... Com o Gui. Com o Gui, né, filho? Tchau, gente. Tchau, tchau. Valeu.